Listo, ya estamos al aire. Solamente voy a revisar que estemos en las páginas de Facebook. Ok. Un momento, por favor. ¿Cuánto tiempo tenemos? Más o menos una hora. 45 minutos, una hora, está bien, sí. Bien, perfecto. Sin problema. Listo, ya estamos al aire. Vamos a comenzar. ¿Qué tal a todos? ¿Cómo están? Muy buenas noches. Hey, hello everyone to all the people that is watching us. Good night. Olá a todos, como vocês estão? Boa noite. Gracias a todos los que nos acompañan en esta transmisión de Proyecto 173, la estación de radio HOD y Jesus Light TV. Thank you to all the people that is watching us in the ED Project 173, the radio station and also Jesus Light TV. Bem-vindo a todos que estão nos assistindo através do projeto EDB 173 e da HOD e Jesus Light TV. E Jesus Live TV. Yeah. Y bueno, pues antes de comenzar, agradecer a nuestros traductores en esta noche. Tenemos a Vilma desde Guatemala, que es brasileña, nos ayuda con la traducción en portugués. Y Isaac desde México con la traducción al inglés. And also, before continuing with the transmission of today, we really want to thank the translators that will be with us tonight. It will be in Portuguese and also in English, so it's a big pleasure for being here. Nesta noite, agradecemos a Vilma, que hace la traducción en español, y Isaac, que va a hacer la traducción en portugués, en inglés. Amén, así es. Y bueno, pues estamos muy contentos en esta noche. Tenemos un invitado muy especial desde Sao Paulo, Brasil, el pastor Alex Bobo. And we are really happy because with us tonight we have a really special guest from Sao Paulo in Brazil. We have the pastor Alex Bobo. En esta noche estamos muy contentos porque tenemos un convidado muy especial, que es el pastor Alex Bobo, que se encuentra en Sao Paulo. ¿Qué tal, pastor? ¿Cómo estás? Sao Paulo, eso. ¿Qué tal, pastor? ¿Cómo você está? Muy buena noche, gracias y paz a todos. Estoy muy bien, gracias a Dios. Feliz de estar aquí en esta noche con ustedes, en esta transmisión, hablando del amor de Jesús para todo el mundo. Buenas noches, es muy bueno estar aquí con ustedes, hablando del amor de Jesús a todos. Hey, hello everyone, and it's a big pleasure for being with you tonight. I'm quite happy for being here and also for sharing the word with you. Muchas gracias. Y bueno, pues antes de comenzar, nos gustaría que nos puedas comentar un poco quién es el pastor Alex Bobo, por favor. Vamos lá. Vou tentar ser bastante breve. Meu nome é pastor Alex, sou brasileiro de origem também italiana por parte de pai, brasileiro por parte de mãe. Meu nome é Alex, sou brasileiro por parte de pai e italiano por parte da madre. Al revés. Ah, ok, perdão. Brasileiro por la madre. Muy bien. Y italiano por la parte del padre. Muy bien. Pretty good. So I'm the pastor Alex, and something really important is that from the part of the father, he's Italian, he's half Italian, and also for the part of the mother, he's Brazilian. So half and half. Eu tenho me dedicado a fazer conferências por todo o mundo, tanto em língua portuguesa como também em espanhol. Eu tenho me dedicado a fazer conferências em todo o mundo, tanto em língua portuguesa quanto em espanhol. Okay. He had been in different conferences for a long time, in both languages, in Portuguese and also Spanish. Desenvolvi um ministério de estabelecer igrejas em vários lugares da Europa, já aproximadamente 15 anos. Desarrollei um ministério de estabelecer igrejas em Europa por mais ou menos uns 20 anos. 15 anos. Wow. Well, he had been in the ministry for a long time, 15 years, and he had been working in this for a long time and also putting some churches in Europe. Nossa, a formação acadêmica
Somos formados em teologia, também sou mestre na área de negócios, sou escritor best-seller em um livro bastante conhecido chamado Batalha de Dois Mundos, escrito tanto em português como em espanhol e agora também no próximo ano em inglês. E o Senhor tem nos usado para ministrar muito sobre curas, libertações, milagres e sinais, essa forma que Deus tem nos usado nesses últimos anos. Eu sou formado em teologia e tenho mestrado em na área de negócios. Pode repetir, pastor? Na área de Mais um. negócios, de business. Business. Isso. E nós, sou também escritor. Sou escritor. E o Senhor tem nos usado muito na área de curas, de milagres, de libertações e sinais. E o Senhor tem nos usado muito na área de cura, liberações e sinais. It's wonderful what I have been listening. He's saying that he had been studying theology. He studied theology. I understand that he's now in businesses, so he's working for the market and these kind of different things. He's a writer. He write a book. If I tell you the truth, I don't know the name of the book because he told it in Portuguese, so it would be a problem, but that it would be in English also. And right now that he's working in a lot of different ways for sharing the word of the Lord, and he had been looking at some miracles and also liberties in a lot of different people. Amén, pues muchísimas gracias, pastor, y bienvenido. Damos lugar a la palabra. Muito Muito obrigada, bem. pastor. Seja bem-vindo e nesse momento damos lugar à palavra. Quero que vocês abram comigo a Bíblia no livro de Juízes, capítulo de número 1, versículo de número 1 ao 7. Eu quero que, neste momento, que vocês abram suas Bíblias no livro de Juízes, capítulo 1, versículo de 1 a 7. Okay. Before we continue, I would like you to open your Bibles in Judges 1. It would be verses 1 to 6. Eu vou ler o texto para vocês em português. Vocês acompanhem no idioma a qual vocês abriram as vossas Bíblias. Diz assim em português. E aconteceu, depois da morte de Josué, que os filhos de Israel perguntaram ao Senhor, dizendo: quem dentre nós primeiro subirá aos cananeus para pelejar contra eles? Versículo 2. E disse o Senhor: Judá subirá, e eis que entreguei esta terra nas suas mãos. Então disse Judá a Simeão, seu irmão: sobe comigo a minha herança, e pelejemos contra os cananeus, e também eu contigo subirei a tua herança. E Simeão partiu com ele. E subiu Judá, e o Senhor lhe entregou na sua mão os cananeus e também os perezeus, e feriram deles em Bezeque 10.000 homens. Versículo 5, diz que eles acharam Adoni-Bezeque em Bezeque, pelejaram contra ele, feriram os cananeus e também os perezeus. Porém, Adoni-Bezeque fugiu, mas o seguiram e o prenderam e cortaram-lhe os polegares das mãos e também os polegares dos pés. Então disse Adoni-Bezeque: 70 reis, com os dedos dos polegares das mãos e dos pés cortados, eles apanhavam as migalhas debaixo da minha mesa. Assim como eu fiz, assim Deus me pagou, e o levaram a Jerusalém, e ali morreu. Eu quero compartilhar esse texto que eu acabo de ler com vocês, trazendo um tema, falando sobre identidade. Eu quero compartilhar com vocês este texto que habla e deseja falar sobre o tema identidade. Something really important about these verses that we have been reading tonight is that the main theme of this, the main topic, would be about identity. Para que vocês possam entender o contexto do texto em que nós acabamos de ler. Para que vocês consigam compreender o contexto. Contexto del texto que acabamos de ler. So we can understand the context of the verses that we have already read. Vamos retornar um pouco na história. Vamos a retroceder um pouco na história. We have to go back a little to the story of it.
Abraão, o conhecido pai da fé. Abraão, el conocido padre de la fe. Abraham, the one as we know as the father of the faith. Depois de fazer um sacrifício ao Senhor em Gênesis capítulo 15, do versículo 11 ao 14. Depois de fazer um sacrifício ao Senhor em Gênesis 15. Gênesis 15, versículo 11 e 14. Okay. 14. Okay, as we can notice in Genesis 15, verses 11 to 14, we can notice that he has lived a sacrifice. O Senhor se apresentou a Abraão e prometeu a Abraão. El Señor se presentó a Abraham y prometió a Abraham. Hizo promesa a él. The Lord comes to Abraham and he promises something to him. Onde a descendência de Abraão, eles seriam peregrinos em uma terra que não pertenciam a eles, e eles seriam escravos durante um período de 400 anos. Donde la su descendencia sería peregrino en una tierra que no pertenece a ellos y serían esclavos por más o menos 400 años. And he told him that something that would happen with his kids, with his sons, is that he will live in different parts of the, he will move in earth that was not for them for 400 years. Mas o Senhor também disse que eles não sairiam dessa terra. Durante, depois de 400 anos escravos, eles não sairiam com suas mãos vazias. Eles sairiam daquela terra livres e com suas mãos carregando riquezas. O Senhor falou que esse povo, depois de 400 anos, não sairiam com suas mãos vazias, senão que sairiam desta terra, desta condição de escravidão, com as mãos cheias. Wonderful. He also told him that they, after these 400 years pass, they won't go out without anything. They would go out with a lot of richness. E assim aconteceu. O tempo passou e o Senhor então levantou a Moisés, o libertador. E assim aconteceu, assim passou. Então, Deus, nesse tempo, levanta Moisés, o libertador, o grande libertador. Excellent. And then we can notice that after some years, the Lord raised Moses, the one who delivered the town. Onde agora chegaria o tempo deles entrarem em uma terra onde eles já não seriam mais escravos. Tudo aquilo que eles plantassem, tudo aquilo que eles construíssem, agora seria 100%, pertenceria ao povo de Deus. Então, Deus nos conduz a uma terra onde eles já não seriam mais escravos, onde todo o que eles implantaram, onde todo o que eles sembraram, eles iam na cosecha. Wonderful. So the Lord take them to earth, to the earth, that it won't be of others, it will be their earth. Everything that they plant, everything that they form, will be about of them. Agora eles poderiam ter os seus sonhos. Eles poderiam ter as suas casas, aí eles poderiam ter as constituir as suas famílias. Afinal, agora eles se tornariam uma nação. Eles poderiam agora ter seus sonhos, suas casas, construir suas famílias. Agora eles seriam de hecho uma nação. Now they can have their dreams, they can have their families, they can have their houses because they now will be a country. E debaixo desses, de muitos sinais que nós conhecemos muito bem, depois de uma resistência de Faraó, o povo de Israel sai daquele lugar depois de 400 anos livre em direção a essa terra da promessa que Deus havia prometido a Abraão. E como sabemos, depois de todos os prodígios que se passaram devido à resistência de Faraó, este povo, então, vai para esta terra? Okay. Repita, pai. Então, depois desses sinais, o Senhor, mesmo o Faraó contrariado, o Senhor permite com que Faraó libere o povo de Deus para ir em direção a essa terra que Deus havia prometido a Abraão. E mesmo diante dessa resistência, Faraó, através da mão de Deus, permite que este povo vá até a terra prometida.
And as we know, the resistance of the Pharaon don't wanted to leave the town going out. But through the hand of the Lord and because of him working and that, the Pharaon let them go out. Se tiver difícil para você, Vilma, eu posso pregar em espanhol. Você, tá, ok? Você fala, pastor, fala em espanhol que eu falo, ok? Foi então que Moisés saiu daquele lugar e no meio de toda aquela trajetória em direção à terra da promessa, o povo começou a murmurar, e nós sabemos muito bem a história. Foi então que durante todo o trajeto da saída de Egito a que a terra, o povo então começa a murmurar, e já sabemos toda a história. Wow. Senhor, sim, sim. Sorry, Pastor. Yeah, and as we can notice through the way that they were getting to that earth, they started talking behind the Moses in this case. E por causa da murmuração, aquele povo não entrou na terra da promessa. Eles viram, mas eles não tomaram posse dela. E devido à murmuração, este povo não tomou posse da terra. Eles viram, pero não tomaram posse dela. Yeah, and because these little words behind him, we can notice that this town don't take the earth. They only look at it, but they don't take it. Mas a promessa de Deus, ela seguia viva. A palavra de Deus, ela permanecia. Pero la promesa de Dios seguía viva y la promesa de Dios seguía viva y la palabra de Dios permanecía. Amen. But the promise of the Lord continuing there and also his power, his word was in there for them. Foi então que o Senhor levanta Josué. Então, Deus levanta a Josué. And then is when Joshua is raised. O Senhor disse, Josué, assim como eu fui com Moisés, assim também eu serei contigo. Levanta e vai em direção à terra da promessa. Então, Deus habla a Josué, assim como eu fui com Moisés, serei contigo. Então, levanta e vai até a terra da promessa. And the Lord came to Joshua and told him, as I was with Moses, I will be with you. So take, raise up and go through the earth. Foi então que Josué começa a conquistar parte do território de toda a terra que Deus havia prometido. Então, dentre esse território que Deus havia prometido, estava incluído a cidade de Jericó. Então, Josué empieza a tomar posse de parte do território, da terra que Deus havia prometido, e dentre este território conquistado está a cidade de Jericó. And as we can notice, also Joshua started looking at this part of the earth and he was starting taking some territory. One of these towns was Jericho. Jericó é a mensagem que Jericó transmitia para aqueles que estavam de fora, com seus muros altos, com seus muros largos, era: aqui é impossível de entrar, aqui ninguém pode conquistar, aqui ninguém, nós não jamais seremos vencidos. Essa era a mensagem que Jericó, com seus muros altos e largos, estava transmitindo àqueles que estavam do lado de fora. El mensaje que Jericó pasaba a los que estaban afuera es: aquí ustedes no pueden entrar, aquí ustedes no pueden conquistar, nosotros somos invencibles. And as we can notice in that place, something was really important. It was a big block, you know, like really big, really strong and that. So they were never thinking that they would enter to the place. They would never think that they would conquer that world because it was impossible for the men. Então Deus começa a instruir a Josué, dizendo de como eles tomariam posse. Nós sabemos que teria que dar 7 voltas ao redor dos muros e na última volta outras 7 voltas. Muitos pensam que são 7 voltas e o muro cai, mas são 7 voltas e na sétima volta outras 7 voltas. Só que o que me chama a atenção é o Senhor falando que isso deveria ser feito em silêncio. Então, Deus dá uma orientação sobre como se venceria Jericó, que no caso dariam 7 voltas e que dariam estas 7 voltas em silêncio.
Okay, and we can notice in this case that the Lord comes to Joshua and he started giving them some orders. And as we know the story, they had to be rounding or around the place for seven circles. In the sixth, they will be quiet, but in the seventh, they had to shout. Porque certamente haveria no meio daquele povo gente também murmuradora. Porque certamente havia no meio daquele povo uma gente murmuradora. Because as we already know, in the middle of the town, there will be some people that was talking behind. E Deus queria dessa vez que o povo agisse diferente. Com Moisés, o povo falou muito. Com Josué, Deus disse, é melhor vocês se calarem para tomar posse. E desta vez, Deus queria que o povo atuara de uma forma diferente. Com Moisés, o povo falava muito, mas com Josué, eles necessitariam ser silêncio. Wonderful. He's saying something really important, because with Moses, the people used to talk in his backs, behind him. But the Lord told them to do something different with Joshua. They had to be quiet. Porque certamente, quando desse uma primeira volta, os muros não estremeceriam, daria uma volta, nada se movia, uma terceira volta, nada aconteceria. Certamente, na terceira, na quarta volta, já estariam falando, ué, mas os muros não iam cair, a gente não ia tomar posse. Deus falou, sete voltas, na sétima volta, sete voltas e todas em silêncio. Lo que pasa es que ellos en la primera vuelta podrían dar esta vuelta y los muros no caerían. En una segunda vuelta tampoco caerían. Y el pueblo podría llegar, guay, pero no pasa nada. Y Dios quería que me andase, percorrese las siete vueltas y en silencio. En las últimas siete vueltas, entonces hablaría y el muro caería. Wow, something incredible about this story is that, as we can notice, and why he said this is that in the first round, maybe the people wouldn't say anything because the wall didn't go down. The second would be the same. The third would be the same. But maybe at the fourth, the people will start talking behind Joshua. So the Lord wanted they to be quiet, the six circles, and then in the seven, everything will go down. E o milagre acontece. O muro cai. Eles recebem a orientação do Senhor, fazem como exatamente Deus havia dito, e eles começam a tomar posse de um pedaço, de parte do território que Deus havia prometido. Então, o milagre acontece, a muralha cai, e então eles entram e começam a tomar posse de parte do território que Deus havia prometido a eles. And then we can notice the big miracle. The walls come down so they can enter and conquer that place. And as we can notice, a little piece of what the Lord gave them. O que eu quero dizer com isso, que existem pessoas aqui nessa noite que já viveram alguns milagres em sua vida, que já viveram algumas promessas de Deus para a sua vida, mas ainda não viveram a totalidade da sua promessa. O que quero dizer nesta noite é que há pessoas aqui nesta noite que já viveram parte da promessa que Deus tem para suas vidas, parte do milagro, mas que não viveram em sua totalidade o que Deus tem para suas vidas. Amen. Wonderful. Something really important about the word is that what he wants to say is that maybe a lot of us, we have been taking some miracles from the Lord, some little parts of what he really wants us to have in our lives. Então, onde nós chegamos no texto em que nós acabamos de ler, Judá fazia parte da geração que Deus estava levantando para conquistar a totalidade da promessa. Então, o ponto que queremos chegar é que Judá foi levantado por Deus para ser parte da geração que tomaria posse da parte total da promessa, da totalidade da promessa. And what we can have in here is that the Lord raised Judah, Joshua, in this case also, for taking only one part of the main part that the Lord wants them to take. Foi então onde os irmãos, eles começaram a falar entre eles. Você me ajuda e eu te ajudo. Você ajuda, eu me ajuda a conquistar a parte de um território
e eu também vou ajudar você. Então, eles tiveram aqui nesse texto uma conversa para ir em direção a tomar posse de toda a promessa que Deus havia feito a eles. Então, os irmãos começam a falar entre eles. Você me ajuda, eu te ajudo. E então, eles se unem para adentrar e tomar posse da promessa que Deus tinha para eles. So between the brothers, they started talking. If you help me, I would help you. If I help you, you would help me. And this is the way that they are started to conquer each of the parts of the big main part that the Lord wants them to take. E a Bíblia diz que eles foram para essa guerra, para conquistar esse território, e houve uma grande batalha, onde 10 mil homens vieram a falecer. Foi uma grande batalha. Então, a Bíblia diz que eles se reúnem e para batalhar. E nesta batalha, 10 mil homens foram invitados para batalhar. 10 mil homens han fallecido em esta batalha. Y viene a fallecer. Wow, something really important is that we know the Bible says that in this war, what we can notice is that 10,000 people die on that day. Todas as vezes que vamos em direção para viver as maiores conquistas das nossas vidas, para tomar posse das promessas do Senhor, temos que ter uma clareza na nossa mente, no nosso espírito, de que uma grande batalha será travada. Todas as vezes que nós outros vamos em direção de tomar posse de algo que Deus tem para nossas vidas, de alguma promessa, temos que ter em nossa mente muito clara a ideia de que vamos a ter que vencer uma grande batalha, travar uma grande batalha. Amen. And we can, we have to know, we have to understand that when we have something or a lot to take, it's really important to know that we will have to have a big war also. E no meio dessa batalha, eles encontraram um homem chamado Adoni-Bezek. E no meio desta batalha, eles encontraram um homem chamado Adoni-Bezek. Adoni-Bezek. Okay, in the middle of this war, we can notice that they got to a person, they get to know a person, that it was Adoni-Bezek. Onde esse Adoni-Bezek, ele já havia destruído 70 nações e 70 reis estavam comendo migalhas debaixo da mesa de Adoni-Bezek. Adoni-Bezek havia... perdão, repita, pastor. Adoni-Bezek havia subjugado a outros reis e havia conquistado 70 nações, onde este rei havia subjugado a estas nações e estes reis estavam comendo migajas bajo la mesa de Adoni-Bezek, assim que era um grande adversário. Wow. So we can notice that Adoni-Bezek was a king that already killed a lot of different kings and about 70 nations. So the story tells that Adoni-Bezek has all these people down eating from the little parts of the food in the table of Adoni-Bezek. So he was a really big man of war. Significa que era homem muito forte. Significa que era homem muito forte. So we can understand that he was a really strong man. Ele havia vencido 70 nações. Havia vencido 70 nações. We can talk that he leader 70 nations. 70 reis comendo migalhas debaixo da mesa dele. 70 reis comendo migalhas debaixo de sua mesa. 70 nations, 70 kings eating from the little food that was coming down from the table of him. E Adoni-Bezek, quando capturava um rei e vencia uma nação. E Adoni-Bezek, quando capturava um rei e dominava uma nação. And when Adoni-Bezek was taking a nation or conquering some kings, a primeira coisa que ele fazia era cortar os polegares das mãos e também dos pés. A primeira coisa que ele fazia era cortar os polegares das mãos e de seus pés. Okay, so in what we can notice on this, that when Adoni-Bezek was taking some of the countries, what he do with the kings, it was cutting his fingers of the hands and the feet. Adoni-Bezek, o seu nome tem 5 significados.
Adonai Besek, su nombre tiene cinco significados. We can get to know that Adonai Besek has five different meanings. Adoni, ele é original, ele provém da palavra Adonai, portanto, Adoni significa Senhor. Adoni, seu original vem da palavra Adonai, e portanto, seu nome significa Adonai, significa Senhor. Wow, in what we can notice in Adoni Besek, Adoni comes from the Adonai, that it means the Lord. E Besek, então são três significados. E Besek são três significados. E Besek means three different things. Cidade, trevas e nação. Ciudad, tinieblas y nación. Sorry, the second what is? La segunda, ¿cuál es? Ciudad, tinieblas y nación. Okay, okay. The first one would be cities, the second would be tremble, and the third one would be nations. Então, se fizermos a junção da palavra Doni Bezek, significa Senhor da cidade, Senhor das trevas e Senhor da nação. Então, se hacemos a junção de seus nomes, então, teremos que Adonai Besek é Senhor da cidade, Senhor das tinieblas e Senhor da nação. Oh, and as we can notice and we combine them all, we can have that Adonai Besek means Lord of the cities, Lord of the darkness and Lord of the countries. Então a nossa luta para tomar posse das nossas grandes conquistas, vamos ter que aprender a lutar contra o Senhor das trevas, cidade e nação. Então, nossas lutas para tomar posse das promessas é que temos que lutar contra o Senhor da cidade, Senhor das tinieblas, o Senhor das nações. Something really important to understand that we get to that area that we want to conquist. Something really important that we have to do or to understand is that we have to go to war with the Lord of the cities, Lord of the darkness, and Lord of the countries. E o Senhor da cidade, trevas e nação, quando ele trava uma batalha contra nós, a primeira coisa que ele vai tentar fazer conosco, como ele não tem o poder de nos matar, ele vai tentar arrancar a nossa identidade. Por isso ele cortava os polegares das mãos. Aqui é onde estão as nossas digitais. Não há nenhuma pessoa no mundo, no meio de bilhões de seres humanos, que tenha uma digital igual à sua. Nós somos únicos. Então, el Señor de la ciudad, de las tinieblas y de la nación va a intentar destruir, para intentar que llegamos al propósito, él va a intentar destruir nuestra identidad. Y no hay nadie en el mundo que tenga la misma identificación que tenemos. La misma huella. La misma huella. Something really important that he's saying is that if we want to conquest that Lord, the Lord, the three things that we have been talking, when he conquest these kings, he cut the thumbs. Why? Because here we have the identity, the fingerprint. Not all the people, no one has the same fingerprint as we. So that's why he cut it, because he was releasing every identity that they had. Nunca houve tempo como esse, atuais, onde milhares de livros estão sendo escritos. Pessoas estão atrás do seu propósito. As pessoas querem o porquê, saber o porquê estão aqui. Para que estão aqui nesse mundo? O adversário, o Senhor das Trevas, cidade e nação, ele tem trabalhado contra a identidade das pessoas e tem tentado trabalhar destruindo a identidade da igreja. Em los tempos atuais, como em nenhum outro tempo, as pessoas estão atrás de seus propósitos, saber por que estão aqui, qual é o propósito disto, e o Senhor de la ciudad, o Senhor de la tiniebla e o Senhor de la nación está desea destruir, não, a identidade de las pessoas. Wow. A lot of people is looking for their purposes, why they are in the earth, where are they looking for the future. But this Lord, the Lord that we were talking, the Lord of the three things, is only looking for cutting the identity that you have. Por isso você precisa saber quem você é
E qual é a sua posição no reino? Por isso você necessita descobrir quem você é e qual é a sua posição no reino de Deus. That's why it's really important that you understand who you are and what you are doing in here, the purpose that you have in the Lord. Existem pessoas que estão nos assistindo e nos ouvindo agora e que os seus polegares das mãos foram cortados. Existem pessoas que estão nos assistindo agora que tiveram seus polegares das mãos cortados. And I can notice, like maybe a lot of people that is listening right now, a lot of people has already their fingerprints, their thumbs cut. No meio dessa batalha, para que você desistisse e parasse no meio do caminho. No meio desta batalha, para que você desistisse no meio do caminho. In the middle of these words, so you don't desist in the middle of this war. E nunca mais você se levantasse para lutar pelo território, pela promessa que Deus te fez. E nunca mais você se levantasse para lutar por el território e la promessa que Deus te fez. And because of that, you didn't realize that you have to raise up so you can consist what the Lord gave you. Por isso, quando você, Adoni Bezek, cortava o polegar das mãos, a maior dificuldade que um guerreiro teria é que jamais ele poderia segurar novamente uma espada. Por isso, Adoni Bezek, quando cortava os polegares das mãos, ele queria com isso fazer com dificuldade, porque sabia trair dificuldade, porque sabia que um guerreiro jamais poderia segurar bem a espada sem eles. Wow, something also really important to know is that why Adoni Bezek cut the thumb. Something really important is because without the thumb, they would never take the sword again. They cannot take it because only would be with four fingers. Deus vai levantar você nessa noite para voltar a guerrear pelas suas promessas. Deus vai levantar você nesta noite para que você regresse para que pueda lutar por suas promessas. But the Lord is coming tonight to raise up your life, to raise up who you are, so you can take this and conquer the earth. Assim como Jesus sabia quem ele era, quais eram os seus propósitos e o que ele representava. Assim como Jesus sabia muito bem quem ele era, quais eram seus propósitos e a quem ele representava. As Jesus know who he was, what was his purpose, and who he was showing by his life. Adoni Bezek, ele também cortava os polegares dos pés. Adoni Bezek também ele cortava os polegares dos pés das mãos e também dos pés. E também das mãos. Okay, Adoni Bezek was not only cutting the thumbs of the hands, also the thumbs of the feet. Nós seremos provados assim como Jesus foi provado. Nós seremos provados assim como Jesus foi provado. We are going to be proved as Jesus was proved. Em Mateus capítulo 4, versículo 4 ao versículo 6, a Bíblia diz que Jesus esteve em jejum 40 dias e 40 noites e o Senhor das Trevas se apresenta a ele. Mateus capítulo 4, versículo de 4 a 6, habla que Jesus ajunou durante 40 dias e 40 noites e o Senhor das Trevas se apresentou a ele. And as we can notice in Matthew 4, verses 4 to 6, we can notice that Jesus was not eating 40 days and 40 nights, and the Lord of the darkness come to him. Jesus estava sendo preparado para viver a maior conquista de todas as conquistas. Jesus estava sendo preparado para vivenciar a maior de todas as conquistas. Jesus has been prepared for the big and the main conquest that he will have. Então, o Senhor das Trevas aparece ali e pergunta para ele: se você é o Filho de Deus, transforma estas pedras em pães. Então, o Senhor das Trevas aparece neste momento e habla para Jesus: se você é o Filho de Deus, então transforma esta pedra em pães.
So the Lord of the darkness come to Jesus and he said, if you are the son of the Lord, so change this rock into bread. O que me assusta e o que me surpreende não é Satanás, o Senhor das Trevas, dizer para Jesus transformar pedras em pães, mas ele perguntar a Jesus se você é a quem você diz que você é. Lo que me assombra não é Satanás aparecer para Jesus, sino ele perguntar a Jesus se ele era quem ele era. No, ordena estas piedras que se conviertan en pan. Exactly. Something that I don't get awesome about is that the Lord of the darkness come to Jesus. What I really awesome about is that he asked, if you are the son of the Lord, change these rocks into bread. Então, se você é quem diz que você é, então o Senhor das Trevas está tentando a identidade de Jesus no meio de uma grande batalha a ponto de viver a maior conquista, dizendo, se você é, quem você diz que é? Se você é quem você diz que é. Com isto, o Senhor das Trevas está tentando levar Jesus a ter conflito quanto à sua identidade. With these words, if you are, I can notice that the devil was looking to hit, to eliminate the identity of Jesus. Depois disso, Satanás diz a ele, se você é quem você diz que é, então lança-te agora no abismo, lança-te agora no precipício. Todas as pessoas que perderam a sua identidade, elas são levadas pelo inimigo a ceifarem, a tirarem a sua própria vida, a se suicidarem. Não conseguem ver mais propósito, não conseguem ver mais sentido na vida, todas as pessoas que perderam a sua identidade. Quando são roubadas a sua identidade, o próximo passo do Senhor das Trevas é levar essa pessoa à morte. Quando ele tem Satanás, quando ele questiona a identidade de Jesus, ele habla, então, atira-te de aí. E ele, com isto, ele tem o intuito de paralisar a persona e fazer com que ela perca, não? Hasta sua vida. Something that happened in the second part is that he asks, if you are the son of the Lord, so go down like to sleep, let's say. And in what I can notice here is that in a lot of different ways, he will tell you to suicide or to commit killing, something like that, for eliminating the purpose that the Lord has with you. Por isso, em Êxodo, capítulo 3, versículo 14, o Senhor disse assim, eu sou o que sou. Por isso que em Êxodo, capítulo 3, versículo 14, Deus disse, eu sou o que sou. And that's why that we have in the Exodus 3, verse 14, that he says, I am that I am. Jesus disse em João capítulo 6, versículo 27 a 35, dizendo, eu sou o pão da vida. Em João capítulo 6, de 27 a 35, Jesus disse, eu sou o pão da vida. Okay, and we can have in John 6, 27 to 35, that Jesus said, I am the bread of life. Por isso em João capítulo 8, versículo 12, ele diz, eu sou a porta. Em João, capítulo 6, versículo 8, ele diz, Jesus diz, eu sou a porta. And then also we have Jesus saying that he is the door. Por isso, em João, capítulo 10, ele diz, eu sou o bom pastor, eu sou o bom pastor. Em João, capítulo 10, Jesus diz, eu sou o bom pastor. Amen. And Jesus, in John 10, 11, says, I am the good shepherd. Por isso, em João, capítulo 11, versículo 25, ele diz, eu sou a ressurreição, e aquele que crê em mim, ainda que esteja morto, viverá. Amém. No livro de Juan, ele também volta a dizer, eu sou a ressurreição, e quem crê em mim, aunque muera, viverá. And we have also Jesus saying in John 11:25, I am the resurrection and the life. He that believe in me, though he were dead, yet shall he live.
Ele disse: Eu sou o caminho, eu sou a verdade, eu sou a vida. João capítulo 15, versículo 6 diz: Eu sou a videira verdadeira. E Jesus vuelve a dizer: Eu sou o caminho, eu sou a verdade, eu sou a vida. E João capítulo 15, versículo 6, ele diz: Eu sou a videira verdadeira. A vida verdadeira, muito bem. Amen. And we can notice also Jesus saying that he is alive, he is bread, he is the one that come. And then in the John 15:6, we had that he is the real vine. Você vê o tempo todo Jesus ao longo da sua caminhada afirmando o tempo todo quem ele era. Eu sou o pão da vida, eu sou a verdade, eu sou a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Eu sou o bom pastor, eu sou a porta, eu sou o pão da vida. Eu sou o que sou, o tempo todo Jesus afirmando quem ele era. Jesus, durante toda a sua vida, ele sempre reafirmava quem ele era. Eu sou o bom pastor, eu sou a vida, eu sou o que sou. Eu sou filho de Deus, não? And we can notice that Jesus, that he's through his life, he was always saying who he was. He was a bread, he was alive, he's everything. We can notice that Jesus that know what was his identity. As pessoas que não sabem quem são, quando você sabe quem exatamente você é, as pessoas que estão ao seu derredor, elas ficam escandalizadas. Assim como os fariseus na época ficavam escandalizados. Quando as pessoas sabem o que são, as que estão ao seu redor se escandalizam, assim como os fariseus quedavam escandalizados com Jesus. And when a person knows who he is, all the people around them start looking strange. Why? As the same as Jesus happened. Jesus knew who he was, but the Pharisees were looking at him like he was nothing. Por isso, em Lucas, capítulo 4, versículo 17, Jesus deu o seu cartão de apresentação, sua tarjeta de apresentação, onde ele dizia, o Espírito de Deus está sobre mim. Ele me ungiu para pregar o evangelho aos que estão pobres, declarar libertação aos que estão aprisionados, dar vista para aqueles que estão cegos e colocar em liberdade aqueles que estão oprimidos. Essa é a missão. Jesus não está declarando para aqueles fariseus. Jesus está declarando para o mundo espiritual, na sua primeira apresentação, quem ele era. Amém. Puede hablar entonces en español. Voy a hablar en castellano. El Evangelio de San Lucas, capítulo 4, versículo 17, Jesús da su tarjeta de presentación, donde él decía, el Espíritu de Dios está sobre mí y me ungió para predicar el Evangelio a los pobres y declarar liberación a los que están cautivos y dar vista a los que están ciegos y poner en libertad a aquellos que están oprimidos. O sea, Jesús, y la primera vez que abre la Biblia en el templo, él comienza en este momento a dar su tarjeta de presentación, donde los fariseos se quedaron completamente escandalizados. Pero lo que él estaba haciendo era una declaración en el mundo espiritual diciendo quién él era y lo que él representaba y cuál era su misión. Amén. So we can also notice in Luke 4, verse from the 17 to the 18, that he says, the Spirit of the Lord is upon me, because he had anointed me to preach the gospel to the poor. He had me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives, and recovering the sight to the blind, to set all liberty them that are bruised. But we can notice here that when Jesus, at the first part, as a card of presentation, he present himself, and maybe the Pharisees were thinking in a lot of different ways, and they were looking as he was crazy and that. But what Jesus was doing is in the spiritual life, he was giving his identity to the spiritual. Então não deixe que Satanás, o Senhor das Trevas, cidade e nação, roube a sua identidade. Você é filho do Deus vivo. Você é príncipe do Senhor. Você é uma princesa do Senhor. Tudo que pertence ao Pai, pertence aos filhos. Nós temos identidade em Cristo Jesus.
Entonces no dejes que el Señor de la ciudad, de las tinieblas y de las naciones robe su identidad en Jesús. Usted es hijo de Dios, usted es un príncipe, usted es una princesa de Dios. Amen. So remember something really important. Don't let the devil come to you. Don't let the Lord of the cities, the Lord of the darkness, the Lord of the countries come and quit your identity. Remember who you are. You're a princess of the Lord. You're a princess of the Lord. And something really important is that everything from the Lord is yours. So remember who you are. Lembre-se que você é filho do Deus vivo, todo-poderoso. Ainda que você não tenha tido pai, ainda que você não tenha tido mãe, a palavra do Senhor nos diz que Ele é o nosso Senhor e jamais Ele nos abandonará. Ainda que não tenhamos pai, ainda que não conhecemos a nossa mãe, nem o nosso pai, o Senhor, nosso Deus, jamais nos abandonará. Acuérdese que usted es hijo del Dios vivo, aunque usted no tenga padre, aunque no tenga madre, usted es hijo de Dios y Él jamás te desamparará. Even if you don't have father, even if you don't have mother, don't lose who you are. You are son of the Lord and he would never let you down. Você é o que a Bíblia diz que você é. Você vai ter o que a Bíblia diz que você tem direito. Você é o que a Bíblia diz que você é e você terá o que a Bíblia diz que você tem a que você tem direito. You are what the Bible said you are, and you will do what the Bible said you will do. Então Deus está levantando um guerreiro que estava adormecido dentro de você. Amém. Deus está levantando um guerreiro que estava dormido dentro de você. The Lord is rising the warrior that was sleeping into yourself. Porque as batalhas muitas vezes têm o poder de roubar a nossa verdadeira identidade. Porque as batalhas têm o poder de roubar nossa verdadeira identidade. Because the battles that we have with the devil, the only thing that he wants is to eliminate our identity of who we are. Lembrar de Gideão agora. Me acordei de Gideão agora. I remember about Gideon right now. Onde o Senhor disse para ele assim: você é um valente. Quando o Senhor falou para Gideon, você é um valente. When the Lord came to him, told him, you are brave. Mas ele estava morrendo de medo, escondendo dos inimigos. Pero ele estava com muito medo, se escondia dos inimigos. But he was really worried, so he was getting out from the enemies. 7 anos escondendo o pouco que restava. Morrendo de medo dos inimigos. Por 7 anos, escondendo o pouco que eles tinham, com medo de seus inimigos. For 7 years, we can notice that he was afraid of the enemy, so he decided to take the little things that he had and taking care of them. Mas Deus, quando se apresenta a ele, diz, você é um valente. Pero Deus, quando se apresenta a ele, ele disse, você é um valente, um guerreiro. But when the Lord comes to him, he said, you are brave. Quando eu leio o texto, eu penso, não é possível. Será que Deus está mentindo? Eu estou vendo que esse homem está com medo, mas Deus está chamando ele de valente. Quando eu leio este texto, eu penso, não é possível. Deus está mentindo, com broma. Pero Deus chama ele de valente. In what I can notice here, and when I read this, I will say, Lord, he's not brave. You are lying, obviously, as a joke. But we can notice that he was not lying. He was brave. Mas por causa da batalha, roubou a identidade dele, gerando em Gideão uma falsa identidade. A identidade original de Gideão era a valentia, mas o que se via nele era o medo por causa das batalhas da vida. Regenerando em Gideão medo das batalhas. Por causa desses inimigos, verdade? Yeah, and what we can notice is that Gideon started taking these worries or be afraid because of the enemy, so he was having a false identity. Gerando uma falsa identidade em Gideon. Gerando uma falsa identidade em Gideon. Making a false identity in Gideon. Hoje Deus está restaurando a sua identidade.
Hoje Deus está regenerando sua identidade, restaurando. Today the Lord is raising up your identity. Você que nos vê e nos escuta, faça assim comigo, por favor. Dá-me um like. Você que nos vê e nos escuta, haga assim. Dá-me um me gusta. You, the one that you are watching, looking and listening, please give a thumb up. Deus está restaurando os teus polegares das mãos. Deus está restaurando os polegares das mãos. Deus está restaurando a tua identidade. Deus está restaurando tua identidade. The Lord is restoring your fingerprints. The Lord is restoring your thumbs up. And also the Lord is restoring your identity. E para finalizar. E para finalizar. For finishing. Adoni Bezek cortava os polegares dos pés. Adoni Bezek cortava os polegares dos pés. Adoni Bezek cut also the thumbs of the foot. E outro dia eu estava conversando com um médico ortopedista, muito famoso aqui no Brasil, mais conhecido do Brasil, é um amigo próximo. Outro dia eu estava conversando com um doutor muito ortopedista, muito conhecido aqui em Brasil, um amigo muito próximo. I was talking with a friend, a really close friend, that he's orthopedist, really known here in Brazil. E eu perguntei a ele, doutor, o que acontece com uma pessoa que não tem os polegares dos pés? E eu perguntei a ele, doutor, o que passa quando a pessoa não tem os polegares de seus pés? And I asked him, doctor, what happened to the person that had the thumbs in the feet? Eu disse para ele assim, eu quero que você diga a primeira palavra que vem sobre a sua mente, sem pensar. Eu quero que você me hable na primeira palavra que venha à sua mente, sem pensar. I want you to tell me the first word that you know or that comes into your mind without thinking. Ele disse, essa pessoa vai ter um desequilíbrio. Ele me falou, esta pessoa terá um desequilíbrio. And he know that this person will be not in his way. E ela não vai conseguir ficar durante muito tempo em pé. E ela não conseguirá quedar por muito tempo de pé. That person will be in an imbalance. He won't be raised up during a long time. Assim tem feito o Senhor das trevas, cidade e nação. Ele não pode nos matar, mas ele tem gerado um desequilíbrio na vida de muitas pessoas. Assim tem feito o Senhor das trevas, cidade e nação. Ele não pode matar, pero tem feito porque muitas pessoas que se quedem desequilibradas. Wow, so this is what the Lord of the countries, the Lord of the cities, and the Lord of the darkness do. He cannot kill you, but he will make an imbalance in your life. A Bíblia diz que não pense que o homem desequilibrado receberá alguma coisa do Senhor. Então o inimigo sabe que se gerar um desequilíbrio, nós não receberemos nada do Senhor. A Bíblia diz que o homem desequilibrado não receberá nada do Senhor. Repite, por favor, pastor. Quando o inimigo sabe, diz a Bíblia que uma pessoa desequilibrada não receberá nada do Senhor. Então, o inimigo sabe que regenerando em nossa vida personal, ministerial, como igreja, generando um desequilíbrio em uma determinada área, nós se estamos desequilibrados. Por ejemplo, si estamos mal en nuestra vida financiera, el enemigo sabe que esto nos afecta, esto va a generar un desequilibrio en las demás áreas. Entonces, él ataca en una área para generar una, dejarnos inestables para no recibir las promesas de Dios. In the Bible, it says that an imbalance, a person that is in an imbalance, he would never get something from the Lord. So the enemy knows this. That's why he wants to cut our identity and also give us an imbalance. Why? Let's talk about maybe money, maybe business. If there's not a balance in your business, it would start in a little part and then it will take all the part. That's why the enemy wants to kill that area of you. Ele sabe que se ele desequilibrar uma área da sua vida, vai afetar você nas demais. Ele sabe se te desequilibrar em uma área da sua vida, ele afetará as demais.
He knows that if he unbalances one part of your life, he will unbalance all your life. E existem pessoas que estão aqui nessa noite, nos vendo e nos ouvindo. Existem pessoas que estão aqui, aqui nesta noite, nos vendo e nos ouvindo. Que estão vivendo uma vida desequilibrada. Que estão vivendo uma vida desequilibrada. And I can notice that there's people right now that is watching us that they are living an unstable life. Um ano bem, outro ano mal. Um ano bem, outro mal. One year good and one year bad. As finanças bem, mas a família mal. As finanças bem, pero la familia mal. The finances good, but the family bad. Vida financeira boa, mas o ministério caindo. Vida financeira buena, pero el ministerio cayendo. Business life good, but the ministry is going down. Vida emocional desequilibrada. Que tem uma vida emocional desequilibrada. Emotional life unbalanced. Um dia acorda feliz. Um dia desperta feliz. One day they wake up happy. Outro dia. E outro dia triste. And in another day they are sad. Porque o Senhor das trevas, cidade e nação. Porque o Senhor das tinieblas, cidade e nação. Because the Lord of the darkness and the countries. Ele não pode matar você, mas ele trabalha para gerar um desequilíbrio. Ele não pode te matar, pero trabalha para gerar em você um desequilíbrio. He cannot kill you, but he is working for making an imbalance on you. Porque ele quer que você fique prostrado diante dos problemas. Porque ele deseja que você se quede prostrado diante dos problemas. Because he wants you to get into some problems and be in front of him. Comendo as migalhas debaixo da mesa dele. Comendo as migalhas debaixo de sua mesa. Eating the little food that was coming down on his table. Você vendo um banquete em cima da mesa, mas comendo o que está embaixo. Você vendo um banquete sobre a mesa, pero comendo o que está abaixo das migalhas. You're looking at a lot of different food on the table, but the only things that you can eat is crumbs from the floor. A partir de hoje, Deus vai restaurar os polegares dos teus pés, vai te levantar para você ter acesso ao banquete. A partir de hoje, Deus vai restaurar os polegares dos seus pés para que você consiga desfrutar dos banquetes. From now on, the Lord will give you and we give you your thumbs from your feet so you can have a balance and can eat from all the food of the table. O tempo da escassez acaba hoje. O tempo das migalhas termina hoje. El tiempo de la escasez se acaba hoy y los tiempos de las migallas también se acaban hoy. The time of not having everything is losing. The time of crumbs has gone. Right now is another time. Eu quero que você preste muita atenção em uma área da sua vida que está escasso, que está faltando algo. A partir de hoje, Deus vai equilibrar todas as áreas da sua vida. Eu quero que você preste atenção em alguma área da sua vida onde há escassez. Deus, ele vai restituir. I want you to pay attention into some special areas that you can notice that everything was bad because the Lord right now is balancing every part of your life and making it better. O Senhor está colocando de volta os teus polegares dos pés para que você se levante para nunca mais cair. Ele, Senhor, está colocando outra vez os polegares de seus pés para que você se levante e nunca mais caiga. The Lord is giving you your thumbs of your feet so you can raise up, you can wake up, and never one more time you can go down. A partir de hoje, você vai ter acesso ao banquete, à abundância do Senhor em todas as áreas da sua vida. A partir de hoje, você terá acesso ao banquete e você terá a abundância do Senhor para a sua vida. From now on, you can take from all the food of the table and have an abundance in your life. A Bíblia diz que então eles capturaram Adonibezeque. A Bíblia diz então que eles capturaram Adonibezeque. And the Bible says that when they take Adonibezeque. E os 10 mil homens morreram em Bezeque. E os 10 mil homens morreram em Bezeque.
and 10,000 people that die in that moment. Mas o curioso é que Adoni-Bezek foi levado para Jerusalém. Pero lo que es interesante es que Adoni-Bezek fue llevado para Jerusalén. And what is interesting to listen is that Adoni-Bezek was taken to Jerusalem. Eu perguntei ao Senhor, por que não mataram ele em Bezek e o mataram em Jerusalém? Eu perguntei ao Senhor, então, por que não mataram ele em Bezek e sim em Jerusalém? And I asked the Lord, why they don't kill him in Bezek and they kill him in Jerusalem? E o Espírito Santo falou comigo. E o Espírito Santo, então, me abriu. And the Holy Spirit talked to me. Me fazendo uma outra pergunta, dizendo, Jerusalém é conhecido como a capital de quê? Me fazendo uma outra pergunta. Jerusalém é conhecida como a capital de quê? And he asked me, or he answered me with a question. He asked me, Jerusalem is known as the capital of what? Eu disse, o lugar da adoração, porque ali todas as religiões adoram a Deus. Então o Senhor falou comigo, Jerusalém é a capital da adoração. É a capital da adoração porque todas as religiões, as pessoas que já estão, adoram a Deus. Então, é a capital da adoração. So I answered to him and I told him it's a worship nation, it's a worship place because all the people that go there worship to the Lord, so it's a nation of the worship. Aí o Senhor me disse, você quer destruir Adoni-Bezek, o Senhor das Trevas, cidade e nação? Então simplesmente comece a adorá-lo. Você deseja destruir Adoni-Bezek, o Senhor da cidade, tinieblas e nação? Então empiece a adorar. Oh, amen. So he told me, I take Adoni-Bezek there because I want to kill him in it, the Lord of the city, the Lord of the country, the Lord of the darkness, and I start worshiping him. Quero orar por você nessa noite. Eu quero orar por você nessa noite. I want to pray for you this night. Com a sua identidade restaurada. Com sua identidade restaurada. Because of your identity restored. Com os seus polegares dos pés restaurados. Com tus pulgares de los pies restaurados. Because of your thumbs of your feet restored. Para viver uma vida equilibrada em todas as áreas. Para viver uma vida equilibrada em todas as áreas. For vamos living, orar nesse momento. For, for having a balanced life in all your areas. Senhor, diante da tua presença estamos nessa hora. Senhor, diante da tua presença estamos nesta hora. Agradecidos ao Senhor pelo lindo privilégio de estarmos nesse momento reunidos. Agradecidos com ele, Senhor, por esse lindo privilégio de estarmos aqui reunidos. Lord, we are here in front of you this time and we are thank you for all the things that you are letting us being here right now. Aonde as pessoas que nos assistem e nos ouvem vão ser levantadas para viver uma vida com abundância. Donde as pessoas que nos assistem e nos ouvem serão levantadas para viver uma vida com abundância. I thank you because of all the people that is watching, looking and listening to us, you will raise them lives for having a balanced life. Eu declaro que o Senhor das Trevas, cidade e nação, ele vai ter que mudar de endereço. Eu declaro que o Senhor das Tinieblas, cidade e nação, ele terá que cambiar de ubicação. I declare that the Lord of the cities, the nations, and the darkness will have to look for another place. Ele vai ter que sair dessa casa, ele vai ter que sair dessa empresa, ele vai ter que sair dessa família, ele vai ter que sair dessa cidade, ele vai ter que sair dessa igreja. Ele terá que sair desta casa, desta família, desta cidade, desta igreja. They would have to leave their houses, their families, their finances, their church. Porque a partir de hoje há um povo restaurado para vencer essa batalha. Porque a partir de hoje haverá um povo restaurado para vencer esta batalha. Because from now on I can notice that it will be a really big restoration in their lives. Porque eles sabem quem eles exatamente são a partir de hoje. Porque eles sabem quem eles são a partir de hoje.
because they know who they are from now on. Eu declaro cura, libertação, avivamento, transformações no nome de Jesus. Eu declaro sanidade, liberação e avivamento no nome de Jesus. I declare healing, liberation, salvation in the name of Jesus. Que nós começamos a partir de hoje a viver a melhor temporada da nossa vida. E nós começamos a partir de hoje a viver a melhor temporada de nossa vida, a melhor fase. And from now on, we are going to start having the best part of our lives and best moment in our lives. Assim oramos no nome de Jesus. Amém. Assim oramos em nome de Jesus. Amém. We pray like this in the name of Jesus. Amen. Deus Amém. Abençoe, meus amigos. Bendiciones, amigos. Big blessings, friends. Wow, it has been an amazing message and powerful time. Thank you, Pastor Alex, for being here with us tonight. Muchas gracias, Pastor. Fue un tiempo hermoso el que nos permitió tener y le agradezco mucho a Dios por permitirnos estar con usted esta noche. Obrigada, Pastor, pelo tempo que o Senhor nos permitiu viver nesta noite. Amen. We bless your life, your family, your ministry in the Jesus name. Bendecimos tu vida, tu familia y tu ministerio en el nombre de Jesús. Abençoamos tu vida, tu ministerio y tu familia en el nombre de Jesús. También muchas gracias a los traductores en esta noche, han hecho un excelente trabajo. Also, really thank you to the translators that were with us tonight. It was a big work. Thank you. Obrigada aos tradutores desta noite, fizeram um excelente trabalho. Cambiando idiomas, pero está excelente, gracias a Dios, que siempre nos ayuda para que el mensaje llegue a más personas. Changing languages for giving the word, but for getting to a lot of different countries. Cambiando os idiomas, mas gracias a Dios que nos ayuda para que a mensagem chegue a más personas. Una verdadera torre de Babel. Totally agree. Totalmente de acuerdo. Porque de ese jeito a gente consigue atingir más personas no mundo, né? Verdade. Gracias, amigos, por la invitación. Ha sido un placer y podéis contar con nosotros siempre que necesitáis. Aquí estamos, nuestra iglesia, nuestra familia, siempre a la disposición del reino para que el nombre del Señor sea siempre alabado y glorificado. Bendiciones. Muchas gracias. Ok, muchas gracias a todos los que nos han acompañado esta noche. And really thank you to all the people that was with us tonight. Obrigada a todos que têm nos acompanhado esta noite. Recuerden compartir estos mensajes que son de mucha bendición. Estamos en 5 plataformas de Facebook y YouTube. Remember to share this information, this word in different platforms that we have. Remember that we are in 5 platforms on Facebook and 1 in YouTube. No esqueçam de compartir no Facebook y YouTube. Así es, y bueno, pues bendiciones. Buenas noches. That's it. So big blessings. See you the next time. Bye-bye.